tá no porra, né? Eu dou dom pra mim. Não aguento mais nem parar de assistir. Vai assim. E aí, ó. Tá querendo ligar. Que é o Linão Mim? Que é o Rão do seu Isaac. Que é o Rão do seu Isaac, ó. Aí, aí. Olha lá, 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 olha lá, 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 Oba, bunda, já te batalha, já tinha vindo a dama. Tenha vindo de mim, que é mais uma hora pra tomar. Não é aqui, coisa pra te atender, meu. Vai fazer a tua virar, meu coração. Oba, fazer um paradeiro. Olha, deixa eu te botar, já tinha vindo a dama. Você, rapaz, eu vou dizer de você.
Thank you.